Estou pronto. Para quê? Para o que quiser dizer. Você já sabe o que é que eu vou dizer. Eu sei. Mas seria tão melhor ouvir de você. Eu acho que reagi mal. E reagi na hora errada, não é isso? Não, Cilla. Suas reações estão certas. Você faz aquilo que acha certo. Mas às vezes se esquece de onde você está. Aqui a vida é assim. Diferente de onde eu venho. Lá as pessoas entendem a vida de uma maneira diferente. Eles não são como nós. O sofrimento e os problemas são tão diferentes. Eu sei disso. Você sabe. Você sabe, mas... Moran. Me desculpe. Estou feliz por te ter. Também estou. Faça logo, doutor. Agora. Faça tudo o que for preciso. Não se preocupe. Enviarei alguém e iniciarei o processo do contrato de casamento. Não temos por que adiar. Bom, o senhor me deu boas notícias. E tem mais. Um dos casos com a senhora Cilla Gentil foi concluído. Como assim? Qual o primo dela, o senhor Burhan, abriu um caso para reclamar os direitos dele na herança do pai da senhora Cilla. E daí? Que importância isso tem? É que o senhor Dirhan tinha dado ordem para eu acompanhar esse caso. Pensei que o senhor ia querer saber. Bom, o senhor fez bem. E então, o que foi que aconteceu? O senhor Burhan se tornou sócio em uma das empresas da senhora Cilla. Se nada acontecer, ele será sócio de outras empresas também. Que coisa. O assassino do meu irmão, um criminoso, fica sócio da senhora... Olha só como são as coisas. Isso quer dizer que não tem problema? Eu entendi. Obrigada. Para você também. O que ele disse? O Burhan finalmente enviou a declaração dizendo que a criança não é dele. Espero que seja bom. Assim não terá problema de agora em diante. Assim espero. Vai ser assim, não se preocupe. Depois de tudo isso, seu divórcio sai em um minuto. Claro, desde que você não exija nada dele. Não, eu não quero nada. Nem do Burhan e nem da família do Jihan. Eu quero que seja só nós dois. O meu bebê e eu. E o que você vai fazer? Como assim? Eu estou falando de dinheiro. Um dia o seu vai acabar. O parto, criar a criança, aluguel da casa, comida. Vou arrumar um emprego. Esma, bebê e trabalho são difíceis de conciliar. Eu sei que não será fácil. Mas tem que ser desse jeito.